Olá pessoal, bem-vindos ao meu canal do YouTube. Eu sou o Hugo e hoje trago aqui a construção do Dodge Charger RT do Planeta de Agostinho, número 82 e 83. Vamos ver as peças e fazer a montagem. Até já! Aqui temos as peças para a montagem da revista 82, ok? Em que temos aqui esta peça em metal. Eu não tirei daqui porque vou tentar a pousar em baixo, ok? Mas é muito fixe, está muito porreira. Okay? Temos aqui um refletor, isto deve ser tipo a parte do espelho, um puxador, aqui o puxador. Aqui deve ser parte do espelho, para o encaixe do espelho, não sei, vamos ver depois. E parafusos C... não. É. Parafusos CM. Aqui uma pecinha, não sei. Depois vamos ver para que serve. Parafusos DM e parafusos AP. Aqui temos a montagem da porta esquerda, então esta parte vai fazer parte da porta, em que vamos já passar à montagem das peças que tem aqui nesta revista. Para começarmos a montagem, vamos pegar aqui no puxador da porta, ok? Vamos colocar aqui na parte superior, assim, apenas temos que colocar aqui, e na parte de trás, segurar assim com o dedo, vamos colocar ali um parafuso AP. Temos aqui esta peça também, peça para colocar aqui na parte de baixo, ok? Isto tem assim um corte meia lua, dizendo assim, encaixa ali. Ok? Peço o botão para abrir a porta ou o sítio para colocar as chaves. Bem, está fixe. Apenas é para colocar assim. Ele está bem preso, não precisa levar cola. Agora na montagem seguinte vamos usar aqui esta duas peças e um parafuso CM. Então temos aqui estas duas peças, ok? Que é da parte do espelho. Esta peça vai encaixar aqui, assim nesta posição. Ok, isto agora vai levar aqui um parafuso CM na parte interior. Vamos tentar meter assim. Ok, aqui com a parte maior aqui para este lado e fica assim. Então montado. Depois temos esta peça pronta. Vamos colocar aqui o refletor. O refletor que vem também, ok? Isto tem ali um autocolante na parte de trás. E agora vamos colocar esta peça aqui na porta, assim, virado para trás, no sentido do aqui do puxador da porta, ok? E vamos colocar um parafuso aqui na parte de baixo, ok? Ali. O parafuso para aqui vai ser um parafuso DM. Ok, e ali o parafuso colocado. E fica aqui assim a porta. Okay, está muito, muito, muito fixe. Agora temos aqui a revista número 83 para ver as peças e montagem temos aqui também. Aqui para a revista número 83 temos todas estas peças, isto é em plástico, ok, um plástico frágil, isto já é em metal, estas quatro peças também são em metal, temos parafusos TM, UM e AM, até são bastantes parafusos, e vamos ver o que temos de fazer nesta montagem. Aqui na montagem 83, temos montagem da porta esquerda, segunda parte, em que temos aqui todas as peças que vêm aqui
neste fascículo, em que vamos passar agora à montagem, isto com a utilização da porta que montámos anteriormente. Aqui na montagem 83 vamos precisar de colocar esta peça aqui na porta. Para isso vamos colocar a peça aqui nesta posição, ok? Isto vai levar 4 parafusos AM. Vou já passar então a meter os parafusos. E assim colocamos a peça com 4 parafusos, ok? Letra AM, 1, 2, 3, 4 parafusos, ok? Aqui nesta fase temos estas duas peças, ok? Vocês podem ver, elas são um pouco diferentes. Vamos utilizar primeiro esta maior, ok? E vamos utilizar também esta parte, esta pecinha que vai ser a dobradiça, ok? Para isso vamos colocar aqui na união destas duas peças, vai encaixar aqui assim. Ok, isto vai levar aqui um parafuso aqui na parte superior, deixa eu ver se ele está a focar. Okay. Vai levar aqui um parafuso, letra TM. Okay. E temos aqui então a peça montada assim. Okay. Vamos depois colocar ali na porta do carro, mas para já vamos montar então estas outras duas peças que temos aqui, também da parte dobradiça da porta, ok? Em que isto vai entrar aqui assim, ok? Vai ficar assim, isto vai levar um parafuso UM. Okay? E temos aqui então a peça montada, com o parafuso na parte interior. E fica assim. Agora vamos passar a colocar então estas dobradiças na porta, ok? Aqui na porta vamos colocar então a dobradiça aqui deste lado, aqui neste sítio. Vamos começar pela primeira dobradiça que montamos, ok? Vai encaixar aqui assim. Isto vai levar dois parafusos, letra AM, ok? Ela encaixa ali, não sei se conseguem ver. E leva dois parafusos AM. Okay, temos aqui a primeira dobradiça montada. Okay. Vamos passar a colocação da segunda dobradiça, que será assim, nesta posição. Okay. E vai encaixar ali. E leva mais dois parafusos AM. Aqui estão as duas dobradiças com os parafusos, ok? Está muito, muito fixe. Vamos passar então à última parte, ok? Aqui nesta última parte tem aqui já a carroçaria, ok? E temos esta peça para fazer a montagem. A peça vai ser para colocar aqui na lateral da carroçaria. Deixa eu ver se não serve nada. Está ali, engata ali. E vai levar 3 parafusos AM, ok? E vou passar à colocação dos parafusos e já mostro o resultado. E aqui está então a peça colocada aqui na carroçaria, okay? Que é para depois levar ali a porta, okay? Aqui com os 3 parafusos colocados aqui na parte, que é para depois encaixarmos ali a porta. E assim temos mais esta fase concluída com esta porta, ok? Aqui com os suportes na parte de trás, conforme vimos na montagem. Aqui o espelho, tem de ficar muito fixe. E temos aqui o puxador da porta com o encaixe da chave. Nesta parte já está, aqui da porta. Claro que não falta-nos depois colocar aqui o reforço por dentro. Espero eu que tenha uma janela que o nosso trabalho manualmente com ela. Vamos ver para o futuro conforme vai se fazer as montagens. E colocamos também aqui o suporte na carroçaria, que é para depois encaixar aqui a porta, ok? A porta depois deverá
encaixar aqui, mais ou menos, deixa eu ver. Ok? Ou depois vai ficar aqui preso, mas para já ainda falta cavar aqui algumas coisas na porta. Como já tinha mostrado, dá sempre gosto de mostrar mais uma vez aqui a nossa carroçaria, aqui do 2 Chars RT, está muito, muito fixe. Vamos continuar a montagem, a ver como é que isto vai ficando durante toda a montagem. Não se esqueçam aí na minha careta de inscrever-se no canal, cliquem aí na minha fotografia e inscrevam-se no canal. Vejam outros vídeos também, se calhar do 2 Chars, outras montagens que eu estou a fazer. Obrigado a todos e até à próxima. Tchau!